Bom, a ideia é, nós podemos tentar envolver os nossos clientes, os usuários dos nossos sistemas, de modo que eles sejam, que eles contribuam com o próprio desenvolvimento dos sistemas que a gente estiver desenvolvendo, né? Como eu disse, isso aí era uma coisa que era difícil ou impossível no passado, mas hoje não só é uma possibilidade, como eu diria, é quase que uma exigência. Se vocês não fizerem isso, o usuário se rebela. Nós temos cada vez mais opções, né? Na época que eu era desenvolvedor, os usuários tinham que dar graças a Deus que alguém estava pensando nele, tentando adivinhar o que eles queriam e desenvolvendo alguma coisa para eles. Hoje tem muitas, muitas possibilidades, a concorrência é muito maior, então vale a pena se envolver com o cliente. E aí naquele artigo ali, é o segundo artigo da tese do Ricardo Engelbert, né? Eu acho que a gente até nem explora isso nesse detalhe. A gente está falando, a gente procura verificar como é que acontece a aceitação de um sistema que é imposto, né? Como que se dá essa aceitação pelos usuários. A gente não dá esse passo adicional que eu estou querendo dar nessa aula, que diz assim, vem cá, olhe para essa aceitação, para a forma como se dá a aceitação, para pensar no usuário como um desenvolvedor. Aquilo que ele não gostou, aquilo que ele não está usando, saiba que você tem que desenvolver diferente. Aquilo que ele está usando de uma forma diferente do que você previu, pense nisso não necessariamente como sendo o meu usuário está me boicotando, está tentando sabotar o meu sistema. Pense nisso como sendo o meu usuário, que conhece as necessidades dele muito melhor do que eu, está me dizendo, né, está tentando me mostrar que ele precisa de um sistema diferente desse que eu estou entregando para ele. Tá? E aqueles recursos que eu não incluí no sistema, mas que o usuário deu conta de incluir por conta própria, ou seja, se transformando no desenvolvedor da própria tecnologia em uso, daquela tecnologia que ele vai usar, se eu ficar de olho nisso, eu posso perceber, puxa, quem sabe se eu não introduzo, não trago isso para dentro do sistema, de modo que essa funcionalidade seja disponível para outros também. Tá? Então, eu tenho a impressão que lá no artigo, eu tenho certeza que a gente não deu essa ênfase, porque a tese do Ricardo era sobre adoção e aceitação. Ele não estava falando, ele estava muito mais preocupado até com os usuários do outro lado do que com os desenvolvedores na época. Então, ele está falando, está tentando, ele percebe que os usuários aceitam uma parte do que o desenvolvedor faz e aceitam uma parte do que o desenvolvedor faz exatamente como o desenvolvedor imaginou, mas ele também percebe que tem outras características do sistema com as quais o usuário briga e, às vezes, se ele conseguir, ele substitui, se ele conseguir, ele adapta, modifica, né? E assim por diante. E é aí que eu acho que vocês podem ficar muito espertos, muito, né, antenados para ver onde é que vocês conseguem melhorar aquilo que vocês entregam para os clientes de vocês. Eu vou tentar colocar aqui compartilhar a tela. Então, como eu disse para vocês, a preocupação principal do Ricardo era com adoção e aceitação. É claro, ele diz assim, o que acontece para além da aceitação, né? Em muitos casos, os sistemas que a gente usa, a gente tem que aceitar, porque se a gente não aceitar, o chefe manda ele embora, né? Ele vai dizer assim, olha, vem cá, eu já adotei esse sistema, eu, enfim, fiz um estudo aqui, cheguei à conclusão que esse era o melhor sistema que ele podia ter, comprei o sistema e agora que ele foi comprado, é melhor tu usar, porque senão o meu chefe vai brigar comigo, né, em função dessa uma decisão que eu tomei, que talvez seja equivocada. Então agora nós temos que usar. Tá? O chefe vai pressionar os usuários a utilizarem, porque ele já adotou, ele optou por aquele sistema e agora ele não quer ver ninguém resistindo ao sistema. Tá? Eu sempre disse para vocês os primeiros modelos de adoção e aceitação falavam que o chefe também tem que fazer a parte dele, né? Ele tem que convencer os usuários dele. Né? Estou falando usuários, sejam assim, pensando mais em alguém que comprou para os funcionários usarem, mas pode ser também os clientes, né? Alguém que está tentando vender isso aí para alguém. Você tem que convencer essas pessoas de que aquele sistema que você está propondo, que ele é útil e que ele é fácil de usar. Tá? Então, só não dá para o chefe ficar simplesmente dizendo assim, puxa, não sei por que as pessoas não usam. Não usam porque você é preguiçoso. Se você fez uma boa escolha, se faz sentido o que você escolheu, esse sistema deve ser útil, porque senão você não deveria ter escolhido, e deve ser minimamente fácil de usar, porque você quer que os custos de treinamento, né, os custos de fazer com que as pessoas consigam se sentir competentes usando esse sistema, que esses custos não sejam tão elevados que inviabilizem a utilização. Né? Então, vamos assumir que o chefe fez a parte dele e que as pessoas, então, agora aceitaram. De novo, aceitação não é, como nós já vimos na aula anterior, um processo binário, 0 ou 1, aceito completamente, de uma forma entusiasmada, ou rejeito de um jeito que, né, não vou usar nenhuma funcionalidade. Nada disso é viável dentro, pelo menos dentro de uma organização, em que você tem alguém que já escolheu o sistema e que
estará em maus lençóis se as pessoas não utilizarem. Ah, então sempre vai ter algum nível de aceitação. Ah, e aí o que o Ricardo está estudando aqui é o nível, esse nível de aceitação. Ah, eu queria ir direto aqui para aquele, pro modelo, né? Aqui a gente chegou, no final do trabalho dele, que é um resumo, vamos dizer, resumo da ópera, é o resumo da tese de doutorado dele, né? Ele basicamente chegou à conclusão que os usuários acabavam tendo a tecnologia que era a tecnologia em uso por eles, não necessariamente aquilo que foi concebido ou sequer que foi adotado por quem tomou a decisão. Então, vamos supor aqui que o sistema que foi adotado é esse que está aqui em cima, que tem diversas funcionalidades, diversas características aqui, da característica 1 até a característica N, mas o usuário, ao utilizar essa tecnologia, ele vai ter coisas que ele vai usar exatamente como o desenvolvedor previu, ou como, e vamos pensar aqui que o adotante, de certa forma, também é, vai lá, ele não foi o desenvolvedor, porque não foi ele que criou a tecnologia, mas se ele adotou aquela tecnologia, ele está muito alinhado com o desenvolvedor, né? Então nós vamos ter algumas características, algumas funcionalidades do sistema que provavelmente vão ser utilizadas de uma forma que a gente chamou aqui de as is, ou seja, da forma como definidas, da forma como concebidas pelo desenvolvedor. Se o sistema inteiro fosse adotado as is, a gente podia dizer que o desenvolvedor foi muito bem sucedido. Ou ele foi muito bem sucedido em impor a sua ideia, em impor a sua forma de pensar a todos os usuários, ou ele foi muito bem sucedido em captar aquilo que os usuários queriam e fazer exatamente, desenvolver exatamente aquilo que eles precisavam. Tá? Tem uma terceira possibilidade ainda que não é nem tão boa assim, né? Que é aquela que o desenvolvedor desenvolveu alguma coisa que é meia boca e o usuário que também que não é muito comprometido usa ele de uma forma meia boca. E está todo mundo fingindo que as coisas estão bem. Tá? Então, um sistema que é adotado, que é utilizado as is completamente, eu ficaria um pouco preocupado se eu fosse o dono da empresa. Eu ia dizer assim, não tem massa cinzenta nessa empresa. Né? Não tem ninguém para questionar. Não é possível que, né, o que a gente concebeu aqui seja tão brilhante que ninguém possa perceber ou pensar em uma forma melhor de fazer as coisas. Tá? Então, quando você tem um sistema que é utilizado exatamente como concebido, em geral, eu diria que é quase pior, um sinal pior, um sinal ruim, mais do que um sinal bom. Tá? Não é, em geral, não é porque o desenvolvedor foi capaz de desenvolver um sistema tão perfeito que ninguém questiona. É porque ele desenvolveu um sistema que as pessoas têm preguiça de questionar. Talvez até porque sabem que o sistema foi forçado em cima deles e que ninguém quer saber exatamente como usuários pensam. Tá? Então, eu diria assim, não se animem demais se o sistema de vocês for utilizado é assim. Tá? Aliás, as oportunidades de aprendizado começam aqui, ó. Essa aqui é uma situação que normalmente o desenvolvedor não gosta, essa segunda aqui, em que ele tem uma funcionalidade no sistema dele e os usuários não utilizam. Por que ele não gosta? Porque, de certa forma, o usuário está dizendo para ele, você foi incompetente, né? Você fez um negócio, você gastou sua energia fazendo uma coisa que não agrega valor para mim. Eu não uso isso aí. Em outras palavras, foi um esforço jogado fora. Tá? Mas, mesmo quando o desenvolvedor é incompetente, ele pode ser competente em perceber a sua incompetência e, a partir daí, dizer, bom, o que eu preciso fazer para melhorar isso? Por que que eu, sabe, se ele começar a se questionar, por que que o meu usuário não está usando essa funcionalidade? Talvez ele não precise nem se questionar só sozinho. Tá? Eu não sei, não dá para a gente fazer isso de uma forma que ele inclua o usuário no diálogo. Lembram lá do Build a Dialogue, a ideia do McKenna lá? O cliente, tente usar os seus sistemas, até que esse sistema se desenvolveu para o teu usuário usar, tente usar esses sistemas para criar um diálogo. Fiquem à vontade, se tiverem perguntas. Né? Então, percebam que se eu estiver disposto, como desenvolvedor, se eu estiver disposto a melhorar aquilo que eu faço, a aprender com os meus próprios clientes, eu não vou achar tão ruim, não, se houver funcionalidades do sistema que eu desenvolvi que não estão sendo utilizadas. Principalmente se for uma coisa que eu ainda estou testando, né? Que eu, sabe, joguei lá um balão de ensaio, comecei lá, sistemas que estão na nuvem, por exemplo, eu posso colocar uma funcionalidade lá ainda no momento que ela está no início do desenvolvimento, e esperar até para ver, bom, primeiro, o quanto os usuários se entusiasmam por essa funcionalidade e o quanto eles me ajudam a pensar na melhor forma de desenvolvê-la. Tá? Então, não é necessariamente um fracasso. Quando eu digo aqui que o cidadão foi incompetente, tá? Eu estou sendo maldoso aqui, né? Talvez ele tenha jogado isso aqui só para gerar reflexão. Mas é importante que ele crie um diálogo aqui sobre o porquê que isso aqui não está sendo aceito. Né?
E essa outra funcionalidade 3 aqui, olha que interessante, ela era elíptica aqui e aqui ela virou um... Como é que é o nome dessa figura aqui? Parece um hexágono. No mínimo é um paralelo, não sei como é que chama isso. É uma figura geométrica aí, tá? Não é, o hexágono, eu não sei se o hexágono precisa ter todos os lados iguais, eu acho que precisa, tá? Mas enfim, virou uma coisa diferente, tá? Era um bicho, o usuário transformou ele em algo um pouco diferente. Não precisava nem ser tão diferente, mas o usuário está usando isso aqui depois de uma adaptação. Tem oportunidade de aprendizado para o desenvolvedor? Claro que tem, né? Ele olha para isso aqui e diz, pô, eu pensava que o cara ia querer assim. Claro, ele fez alguma coisa, mas vamos imaginar que quem desenvolve, tentando atender a necessidade de quem vai usar, né? Então ele fez isso aqui pensando que a elipse aqui era o que se queria. E de repente ele viu que o que se queria era esse hexágono escaleno. Não, hexágono... Não, escaleno é com lados diferentes, né? Esse hexágono... Não quero dizer, o equilátero, o hexágono isósceles, com dois lados iguais e os outros quatro iguais também. Criei uma nova figura. E ele aprende com isso, e aí ele nota que às vezes pode ser só um usuário usando desse jeito, mas já não é suficiente para dar ideias para ele, de modo que ele desenvolva, ele modifique essa funcionalidade aqui para todos os usuários, ou permita, talvez tenha usuários que queiram usar ela dessa forma elíptica, mas se ele percebe que tem alguns que querem assim, ele pode transformar isso aqui em algo que o usuário pode customizar do jeito que ele quiser. Né? Tá fazendo sentido, gente? Faz sentido essas diferentes formas do usuário usar algo, né? Uma outra funcionalidade, que essa funcionalidade 4, ela foi substituída por uma funcionalidade 4 linha aqui, tá? O usuário até acha que essa funcionalidade é importante, mas de repente ele encontrou lá na internet uma forma de fazer a mesma coisa, que é mais simples, mais fácil, e ele está usando da internet. Se a gente tivesse feito essa pesquisa uns 15 anos antes, tá? Essa pesquisa aqui ali do 2011, 2012, né? Ou seja, tem uns mais de 10 anos, né? Se a gente tivesse feito essa pesquisa lá na década de 90, provavelmente essa substituição não seria possível. Porque normalmente o usuário vai substituir uma funcionalidade por algo se ele puder fazer isso a custo zero, né? Ele não vai querer pagar por um sistema alternativo. Tá? Então, isso aqui pode ter ficado muito mais óbvio como uma possibilidade nesses tempos de acesso à internet, em que existem muitas aplicações na internet gratuitas, ou pelo menos gratuitas como uma... em alguma das suas versões, né? Lembrem sempre lá que o que nós discutimos lá no capítulo 11, né? Se tecnologia de informação, ou sendo um produto de informação, o custo de gerar novas cópias é zero, então eu posso, até para tentar incluir novos usuários, criar lá um aplicativo ou funcionalidades do aplicativo que são gratuitas para chamar atenção, e depois que a pessoa começa a usar aquilo, gosta daquilo, talvez ela vá se interessar por comprar o pacote completo, digamos assim, né? Então, mas eu diria, isso aqui é algo relativamente novo, não era uma possibilidade lá no passado, tá? Da mesma forma, essa possibilidade aqui de complementação, né? O usuário, ele vai... Estamos pensando que no usuário seja um funcionário da empresa. Ele vai complementar o sistema da empresa com alguma coisa que ele encontra, por exemplo, na internet, se for gratuito. Ele não vai tirar dinheiro do bolso para complementar o sistema da empresa. Ele pode até dizer para a empresa, está faltando uma funcionalidade que eu preciso que vocês desenvolvam. Né? Mas essa complementação ele jamais faria se não tivesse aí fontes de recursos gratuitas. Né? De qualquer forma, notem que tanto essa substituição como essa complementação são formas de sinalizar para o desenvolvedor que ou ele não precisa desenvolver, nem perca tempo. Tem uma funcionalidade gratuita lá que talvez até valha a pena criar uma interface entre o sistema da empresa e esse recurso gratuito. Né? Ou, se não for interessante fazer isso, talvez valha a pena a empresa compreender exatamente quais são os motivos que tornam essa funcionalidade 4 linha mais atrativa do que a funcionalidade 4 e copiar isso aqui para dentro do sistema. Tá? Mas notem que todas essas possibilidades de uso, inclusive essas, aqui nós temos uma que é o uso exatamente conforme previsto pelo desenvolvedor, e daí nós temos pelo menos mais 4 aqui, que são usos diferentes do que o desenvolvedor previa, né? Que desafiam, em algum grau desafiam aquilo que foi proposto. Mas a gente pode pensar esse desafio, aquilo que foi proposto como sendo um insulto, uma tentativa de sabotar, o que foi feito, ou a gente pode pensar nisso como sendo uma
tentativa de colaborar e fazer com que o sistema se torne ainda mais robusto e mais útil para os seus usuários no futuro, né? Uma ferramenta de inteligência coletiva, uma ferramenta em que os usuários dizem, olha, sinalizam, eu preciso de algo dessa forma. Então, você sabe que na área acadêmica a gente tem essa função de professor, e que normalmente é conciliada com a função de pesquisador, né? Em geral, a função de pesquisador é uma função que acontece muito pouco recurso, né? Então, principalmente em países como o nosso, né, a gente tem essa dupla jornada aí do professor, pesquisador, e a pesquisa a gente faz do jeito que consegue, na hora que consegue, com a energia que consegue, né? Eu me orgulho bastante dos resultados dessa pesquisa aqui com o Ricardo. Eu acho que foi uma das situações em que a gente conseguiu fazer uma pesquisa que tem algo a contribuir aí com o restante do mundo, né? Mais ou menos da mesma forma que o trabalho do Fred Davis, lá, aquela tese de doutorado lá que eu falei para vocês, que é muito óbvia ao falar de aceitação da tecnologia, porque dizia, olha, a tecnologia vai ser aceita se for útil e se for fácil de usar. Muito óbvia, mas ainda assim, que precisava ser dita lá na década de 80 e que precisa ser dita ainda hoje, né? Ainda continua sendo importante para o desenvolvedor pensar, olha, você quer que o sistema que você está desenvolvendo seja um sucesso? Garanta que ele cumpre o objetivo de quem vai usar e garanta que vai ser fácil fazer, aí você vai ser bem sucedido. Então, o óbvio precisa ser dito, né? E a gente considera que com esse sisteminha, esse é o nosso óbvio que precisava ser dito também, né? Eu tenho certeza que muitos de vocês estão pensando, pô, mas eu podia ter feito esse mesmo esqueminha. E acho que podia mesmo, né? A diferença, às vezes, de fazer isso usando o método científico é que ele deixa de ser simplesmente eu acho que as coisas funcionam desse jeito. A gente foi a campo, vocês vão fazer, daqui a pouco vocês vão estar trabalhando num trabalho de conclusão de curso, em que muitas vezes a gente tem que fazer isso também, né? Você tem uma teoria que está na tua cabeça, e você vai procurar uma forma de aplicar aquilo ali numa situação da vida real, e vai avaliar se funciona, se não funciona, em que grau funciona, né? Então, essa aqui foi a nossa, digamos, uma das nossas singelas contribuições. Embora ela tenha sido, em função, até foi isso que aconteceu, foi essa tese de doutorado, foi a última que eu orientei lá na Universidade Positivo, e eu saí de lá logo na sequência, ela nem mereceu, vamos dizer, o meu empenho, da forma como eu deveria ter me empenhado para publicá-la na época, né, em alguma revista que trouxesse mais atenção para ela, né? Nós publicamos mais tarde na revista, na Reucasa, que é a revista eletrônica de sistemas de informação da América Latina, mas que é uma revista que acaba sendo lida pelos latino-americanos, embora o artigo tenha sido publicado em inglês, né, acaba chamando pouca atenção do resto do mundo. O Ricardo Engelbert podia ter sido, talvez, aí um novo Fred Davis, assim, por mais que seja óbvio o que a gente colocou aqui, mas em termos de mostrar, de contribuir com os desenvolvedores do mundo, no sentido de fazer, olha, perceba que dá para fazer melhor do que simplesmente criar o seu sistema e torcer para que todo mundo utilize as is, que é aquela primeira possibilidade, né? Dá para você construir um sistema e envolver os seus usuários de modo que eles, por meio da refutação, da adaptação, da substituição ou da complementação, que eles ou permitam que você continue melhorando o sistema e tornando ele mais útil para mais gente. Então vamos lá, não vamos poder assistir o vídeo do post aqui, tá? Porque eu precisaria do som na sala aqui para passar para vocês. Vai ficar, é possível que alguém já tenha assistido o vídeo antes, a participação do vídeo vai ficar, ou melhor, assistir esse vídeo vai ficar aí como uma tarefa para vocês aí, para algum momento aí nas próximas semanas, pode ser até nas férias. O vídeo tá em inglês, então ele exige um pouquinho mais de esforço, mas eu já notei que ultimamente esses vídeos do YouTube, se você conseguir colocar ali com uma legenda em português, mesmo que a legenda não seja 100%, ela já dá uma boa ideia, tá? Mas o que eu queria que vocês fizessem agora é rapidamente, para quem está online e está mais fácil de fazer, procurem lá por Neil Postman, vou escrever aqui no chat só. Neil Postman, está aí o nome dele. Procurem por Neil Postman 6 questions, tá? Vocês vão encontrar algum lugar aí que alguém vai mostrar as 6 perguntas, e daí eu vou pedir para vocês irem colocando, para primeiro alguém colocar a pergunta. A pergunta eu já falei para vocês, né? Qual é o problema para o qual essa tecnologia é uma solução. Mas se alguém puder já colocar a pergunta 2 no chat aí pra gente, nós vamos passar pelas 6 perguntas e falar um pouquinho, rapidinho, discutir cada uma delas, tá? Então, alguém que esteja aí no online e que possa procurar Neil Postman, 6 perguntas, deve encontrar, ó, lá, alguém deve ter colocado essas 6 perguntas organizadinhas numa página web,
É só olhar. Se a primeira pergunta é qual é a tecnologia, qual é o problema para o qual essa tecnologia é uma solução, daí você já sabe que vocês estão com as seis perguntas corretas. Às vezes aparece, já vi alguém falar em sete perguntas. São as mesmas, ele acrescenta só mais alguma coisa. Vamos ver se alguém acha e coloca aí pra gente. Ó, já chegou essa aí. O Sebastião está colocando lá. Qual é o problema? Então, essa seria a segunda pergunta. Tá? Qual é o problema para o qual essa tecnologia é a solução? Né? Não, desculpa, essa é a primeira pergunta, né? A segunda pergunta é de quem é o problema? É isso? Tá. Então, a segunda é de quem é o problema? E por que a gente tem que perguntar de quem que é o problema? Note que a ideia do. Entendo aqui o Neil Postman não é um cara, né? Não é um cara aqui da informática, não é um cara das engenharias. Eu, para ser bem sincero, não sei nem exatamente qual é a formação original dele, mas ele é alguém que estudava a história das tecnologias. Né? E foi um cara que ficou famoso estudando a televisão como uma tecnologia que mudou muito o mundo. Né? Então, a perspectiva dele é uma perspectiva um pouquinho diferente daquela que nós estamos acostumados. É por isso que eu quero, eu insisto para que vocês assistam o vídeo depois e, por que não, né? Se vocês gostarem, se acharem interessante, é um pouco mais filosófico do que o que a gente normalmente discute, como sendo aí o que deve nos levar a pensar em adoção, aceitação de tecnologia, mas se gostarem dos argumentos dele, já sugiro que procurem os livros dele, muitos deles estão disponíveis online, né? Tem um livro dele muito interessante que é Tecnopólio, tá? Tem um outro livro, o da televisão, que discutia sobre a televisão, mas que vale para pensar em qualquer tecnologia. O título dele, se fosse em português, em inglês é Amusing Ourselves to Death. Em português seria Nos Divertindo Até a Morte. Né? Mas vamos dizer assim, ó, criar uma tecnologia aí que faz com que a gente fique na frente dela ali e se sinta feliz, mesmo que ela esteja transformando as nossas vidas. Enfim, tem vários livros. Tecnopólio, eu acho muito legal. Tem um outro, Construindo uma Ponte para o Século XVIII, Building a Bridge to the 18th Century, também é muito interessante. Enfim, para quem gostar de textos um pouquinho mais filosóficos sobre tecnologia, o Postman é um belo autor aí, né? Mas por que é importante a gente saber de quem que é o problema? O autor vai falar aí depois, nesse vídeo, que muitas vezes é uma questão de quem está pagando a conta. Tá? Muitas vezes quem tá, o dono do problema não é quem está pagando a conta. Então, em geral, alguém que quer ter um problema resolvido, o problema é dele, mas ele quer que o outro pague a conta pelo desenvolvimento dessa solução tecnológica, vamos dizer assim. Tá? Um exemplo que ele fala nessa aula aí, é, por exemplo, o do desenvolvimento de um avião supersônico para fazer uma viagem, por exemplo, de Nova York até Los Angeles, né? Que dura, sei lá, 5, 6 horas, nem sei quanto, talvez mais que isso. Ele demora que essa viagem pudesse ser feita em menos tempo. Tá? Até esse é um problema, né? Então, qual é o problema que essa tecnologia resolve? Para a pergunta 1, bom, ele resolve o problema de poder fazer essa viagem mais rápido. Daí você vai perguntar, de quem que é esse problema? Tá? Vamos supor que vocês tivessem condições de ir daqui para ficar aqui, vou dizer, em exemplos mais brasileiros, vocês fossem passar as férias de vocês agora no inverno, querem escapar de Curitiba, e vocês compraram uma passagem aérea para Fortaleza. Tá? Bom, o voo nem é direto, né? Tem conexão aí, mas vamos supor que fosse um voo direto, seria um voo de umas 5 horas. Seria bom fazer esse voo em 1 hora em vez de 5 horas? Talvez sim, né? Você vai dizer assim, bom, claro que sim. Mas de repente, se eu disser para vocês, olha, só que para ter que viajar e fazer em 1 hora um voo que seria de 5 horas, vai custar o dobro do preço. Vocês iam continuar considerando bom? Não, talvez a maior parte de vocês dissesse, não, eu prefiro ficar 5 horas lá no avião, porque afinal de contas, eu tenho as férias inteiras depois para descansar, depois das horas que eu vou ficar ali dentro. E pode ser que tenha gente até que diga o seguinte: olha, eu viajo tão pouco de avião que eu até quero curtir aquele negócio de chegar lá, me dar um lanchinho. Não, não que tenha muito disso hoje em dia, né? Mas me dar um lanchinho, daí, enfim. Todo aquele esquema de. A própria viagem é parte da experiência, né? Então, no fim das contas, de quem que é o problema, né? A Isabela já viu o vídeo, legal, Isabela. A Isabela está dizendo: olha, no fim das contas, esse é um problema. Como é que é o nome daquela? Da Taylor Swift, né? Que está querendo fazer um monte de shows aqui no Brasil, mas ela tem que fazer um show aqui no Brasil, depois tem que correr fazer um show em Buenos Aires, depois um outro em Londres, não sei o quê. Para uma pessoa assim que fica mais tempo dentro do avião do que em terra, é claro que encurtar essas viagens seria ótimo. E essas pessoas, em geral, não teriam problema, inclusive, de pagar pelo o preço do ticket mais caro. O problema é que, mesmo o preço do ticket sendo mais caro, ainda assim significa que antes disso,
tem uma etapa muito custosa, que é o desenvolvimento desse avião. E no caso lá de construir aviões supersônicos para voos de passageiros, isso aí envolvia subsídios de governos. Né? Então, o governo americano estava lá decidindo se ia subsidiar o desenvolvimento dessa tecnologia, que seria uma tecnologia para resolver o problema dos rockstars, dos executivos das grandes multinacionais, e para a maior parte de nós, aquele problema nem é um problema tão sério, até porque viaja uma, duas vezes na vida, no ano, sei lá, se tiver que demorar um pouquinho mais, a gente até curte aquilo ali como parte da viagem. Tá? Então, importante saber quem que é o problema, porque aquele que tem o problema não é necessariamente quem vai pagar a conta. Tá? E o terceiro problema, já que, Sebastião, já que você está com ele, desculpa, a terceira pergunta, já que você está com todas elas na mão, isso, quais pessoas e quais instituições podem ser mais seriamente prejudicados com uma solução tecnológica? Sempre isso acontece, né, gente? Novas tecnologias criam novos vencedores e novos perdedores, elas mudam as regras do jogo, certo? Ou elas mudam as regras do jogo, ou elas enfatizam as regras que já existem e que já são, de certa forma, desequilibradas, que já favorecem determinados grupos e prejudicam outros. Então nós temos que pensar nisso também, né? Quem que, né? No fim das contas, essa tecnologia vai ajudar quem? Pode causar problemas para quem? A Isabela já ia nos lembrar ali que o exemplo que o autor nos dá aqui é um exemplo dos próprios professores. Pensa professores do ensino fundamental, que passam a ter computadores dentro de sala de aula para ajudar a ensinar a criançada. Você perguntar para qualquer professor do ensino fundamental lá, você gostaria de ter um computador, uma conexão rápida na sua sala de aula? O cara vai dizer, claro que sim, né? Vai ser ótimo para eu. Né? E daí você podia perguntar, se você for olhar mais a fundo, você podia pensar nessa tecnologia como sendo uma tecnologia que talvez mais distraia do que, né? Mais distraia os alunos do que ajude o professor. Né? É uma tecnologia que tira o foco do professor como um agente importante para o ensino e joga em cima de uma tecnologia que está ali. Né? Então, será que no fim das contas o professor está ganhando ou está perdendo nessa informatização da sala de aula lá do ensino fundamental? Tá? De novo, quem que ganha e quem que perde com isso? Não tem dúvida que os Bill Gates da vida ganham, né? Quer dizer, a hora que você consegue colocar a tecnologia que ele criou dentro da SaaS, ele está ganhando dinheiro por vender mais cópias daquilo que ele consegue. Lembra, tinha um custo de desenvolvimento, mas agora o custo de replicação é quase zero. Então, quanto mais gente utilizar, melhor para ele. Mas percebam que nem sempre vale a pena fazer esse tipo de reflexão. E notem que aqui, inclusive uma coisa que o Post me alerta nessa aula dele, é que a gente pode pensar nessas questões que ele está propondo para a gente como sendo questões assim, que tem um cunho político, inclusive, né? Principalmente quando elas forem tratadas pela sociedade de uma forma geral, se nós estivermos como sociedade refletindo sobre tecnologias, decidindo, por exemplo, se vamos colocar computadores dentro da sala de aula ou não, isso aí tem um caráter político. Mas ela também tem um caráter, assim, essas perguntas também podem nortear as nossas próprias decisões individuais. Nós podemos avaliar lá se nós queremos ou precisamos comprar um novo computador, ou um novo celular, ou o que quer que seja. E eu diria assim, essas perguntas do Post, além de tudo, elas são um freio ao consumismo. Porque muitas delas, na hora que a gente começa a passar por elas, a gente percebe que a gente ainda não precisa daquilo. Né? Ou pelo menos não precisa com aquele entusiasmo que a gente estava devotando. E a hora que a gente já olha para uma tecnologia com menos entusiasmo, significa que no mínimo a gente vai pagar mais barato por ela. Porque aquilo que a gente está entusiasmado para comprar, o vendedor vai perceber. Né? E vai, não vai ter desconto. Nunca existe desconto para alguém que está entusiasmado em comprar alguma coisa. Normalmente se compra com desconto aquilo que o vendedor percebe que você enxerga alguma vantagem, mas você também vê problemas naquilo. Então ele está tentando reduzir o preço para transformar aquele valor, para ajustar, no fim das contas, aquilo que ele está propondo ao valor percebido. Agora, você está deslumbrado com a tecnologia, e nós somos uma sociedade deslumbrada pela tecnologia, então a tendência é que a gente pague muito mais caro do que deveria por qualquer escolha, qualquer adoção ou aceitação tecnológica que a gente faça, né? Sebastião, já que você está com a mão na massa aí, manda a quarta. Que novos problemas podem ser criados porque resolvemos o problema anterior, né? Então, eu tenho uma nova tecnologia
que resolve o problema, eu já identifiquei que ela resolve, passou pelo filtro das perguntas anteriores, resolve o problema. Eu não acho que ela quer uma tecnologia enviesada, que alguém vai ser muito beneficiado. E não tem problema, tem tecnologia que vai beneficiar muito alguém, mas se esse alguém estiver pagando a conta, tá ótimo, né? Então, se queremos viajar mais rápido de avião, deixa que, né, a Taylor Swift esse tempo não resolveu o problema do ovo lá nos Estados Unidos, né? Eu não sei direito essa história aí, mas minha filha me contou, né? Então, não sei nem falar exatamente como ela resolveu, mas como dizer que os fãs da Taylor Swift, que era uma comunidade tão engajada, que eles resolviam um monte de problemas, aí disse que perguntaram para ela, não sei qual era exatamente o problema, se o ovo estava muito caro, o que era, perguntaram para ela se o que podia fazer, ela falou assim, gente, ajuda a resolver isso aí, tá? E daí no dia seguinte o preço do ovo caiu lá embaixo. Então, de novo, estou contando a coisa do jeito que eu ouvi, assim, na hora do almoço, sem nenhum conhecimento adicional a respeito, e talvez falando besteira, mas o fato é se ela consegue resolver o problema do ovo ou do avião, e se é um problema, né, aparentemente o problema do ovo era um problema, vamos dizer, toda a sociedade americana, né? Mas o problema do voar mais rápido talvez seja o problema de menos gente. Temos que refletir sobre esses outros problemas criados, porque a maior parte das tecnologias, ela cria problemas à medida que resolve problemas. Por que isso acontece? Porque o desenvolvimento de tecnologia resulta de um processo analítico. Não é um processo de síntese, é um processo de análise. O processo de análise significa, a gente divide uma situação maior em pedaços menores para conseguir resolver, né? Aquele dividir para conquistar é isso que um engenheiro normalmente faz. Ele olha para um problema e diz, qual que é o problema? Primeiro, a hora que você diz assim, qual é o problema? Você já está, de certa forma, tentando limitar e resolver alguma coisa muito particular. A hora que você diz, ah, o problema é esse que eu vou resolver assim, você não está vendo tudo que existe no entorno e aquela tua solução para aquele problema, muito provavelmente, vai criar outros problemas em outros pontos. Né? A nossa sociedade, tão amiga das suas próprias tecnologias, ela não se preocupa muito com isso, porque ela sempre imagina o seguinte, se uma tecnologia criar um problema, ela, ao resolver um outro, primeiro tem que resolver o problema atual, e depois tem que ver o problema futuro, e a gente resolve ele também com mais tecnologia. Mas notem que é uma abordagem que nos leva a uma sociedade cada vez mais furiosamente tecnologicamente orientada. No mínimo refletir sobre os potenciais problemas que podem decorrer de uma solução tecnológica, eu diria, é uma obrigação nossa, como desenvolvedores, mas também como usuários, como adotantes de tecnologias que outros desenvolveram, né? Dando aquela lógica, não vou adotar isso, essa tecnologia eu não quero, porque eu consigo imaginar que ao resolver esse problema, ela me gere outros, né? Houve um pouco dessa discussão, por exemplo, no momento em que o Uber estava sendo apresentado como tecnologia para nós, né? Houve uma discussão, qual é o problema que o Uber trazia que não estava sendo muito levado em consideração? O problema que, e é o problema do táxi, tá? Tudo bem, nós podemos dizer assim, ah não, táxi é uma tecnologia superada. A propósito, sabe quando que foi inventada a tecnologia do táxi? Também não é uma tecnologia tão antiga assim. É do século XX. Tá? Tem a impressão que é das décadas de, não sei exatamente, década de 30, década de 40, talvez. Tá? Então, é uma tecnologia que também não tem. 1930, né? 1930. Eu acho que 1930, 1940. Tá? Não é uma tecnologia tão antiga assim. Né? E é provável que quando criaram o táxi, também alguém deve ter incomodado alguém que, de novo, toda a tecnologia resolve o problema, cria ganhadores e cria perdedores. Né? Mas o fato é que um argumento que ele poderia ter ao pensar, vamos dizer, a substituição do táxi pelo Uber, é que o Uber tem aquele tipo de característica de tecnologia em que o ganhador fica com tudo, né? The winner takes it all, lembra? Ele tem aquela característica de tecnologia de informação que é cara de produzir, alguém teve que desenvolver isso aí lá na Califórnia, com muito dinheiro injetado numa startup, com uma ideia aparentemente brilhante, entre aspas, né? Mas é uma ideia que tende a levar a um monopólio. E monopólio, a gente sabe que no longo prazo, né, por mais que no curto prazo ele se apresente como uma opção interessante, no longo prazo ele nos aprisiona. Né? Já falamos disso lá no capítulo 11, do aprisionamento tecnológico. Tá? Então, cabia, a discussão cabia. É claro que o movimento do táxi foi engolido pela nossa percepção de curto prazo, pelo menos, de que, nossa, isso aqui é a tecnologia da vez, faz muito mais sentido. Né? Mas talvez fizesse mais sentido a gente, inclusive, adotar esse tipo de tecnologia para funcionar dentro de uma lógica em que, ainda assim, os diversos agentes continuam pulverizados, ainda com muitos taxistas, enfim. De novo, essas novas soluções tecnológicas
elas resolvem, elas sempre resolvem. Se ela não resolver o problema, não faz sentido nenhum. Mas a questão é pensar que outros problemas ela pode causar também. Né? Essa é uma pergunta que eu diria que já é bem difícil de se responder. Tá? Alguns dos problemas criados pelas novas tecnologias ficam escondidinhos até aparecerem. Quando eles aparecem, como eles aparecem como grande problema, já, às vezes já é tarde demais. Já está muito dentro daquela tecnologia para poder escolher um caminho alternativo. Mas, de qualquer forma, a pergunta merece sempre ser apresentada e a gente deve sempre refletir sobre ela. Né? Qual é o problema? Né? Que novos problemas podem surgir a partir da solução deste problema? Tá? Sebastião, a próxima. Essa era a quarta, é isso? A quinta. Que tipo de pessoas e instituições podem adquirir poder econômico e político especial por causa da mudança tecnológica? Tá? Essa já não tinha ido... Não era. Ela parece meio parecida com como que estava ali para. Como tinha sido apresentado um pouco antes. Não, essa é a quinta, tá? Desculpa, que a anterior era que tipo de pessoas podem ser mais seriamente prejudicadas por uma solução tecnológica. E agora está falando quem vai se beneficiar dela. São duas, digamos assim, duas faces da mesma moeda. E sobre as duas a gente tem responsabilidade como desenvolvedor, né? Acho que tem muitos legumes aí nessas duas facas, né, nessa faca. Né, mas, sem dúvida nenhuma, estou falando aqui que a Isabela escreveu ali, uma faca de dois legumes. Tá? Muitos legumes a serem picados com essa faca. Né? De qualquer forma, acho que já exploramos relativamente bem essa situação. Alguns ganham, outros perdem. E vale a pena a gente, principalmente socialmente, em conjunto com a sociedade, vale a pena a gente avaliar quem está ganhando e quem está perdendo para... Inclusive, se nós queremos ter uma sociedade mais inclusiva, o ideal seria que sempre nós tivéssemos situações em que novas tecnologias empoderassem aqueles que são mais fracos e reduzissem um pouco o poder daqueles que já são mais fortes, para a gente ter um retorno positivo da nossa tecnologia. Lembra? Ao invés de trabalhar só com a lógica do retorno negativo, ao invés de trabalhar com a lógica do retorno positivo, em que a gente tem sempre uma amplificação, quem está ganhando vai ganhar cada vez mais, ter um retorno negativo no sentido de, puxa, se tem alguém ganhando, o que eu posso fazer para que outros tenham mais chance na sociedade? Né? Então, eu acho que seria importante esse tipo de reflexão, pelo menos a partir de uma perspectiva assim, mais social, mais da, e como a nossa sociedade promove tecnologias. Que tecnologias que a nossa sociedade deve promover e que tecnologias a gente deve deixar lá sendo promovidas pelos próprios desenvolvedores, que afinal de contas eles são os únicos ganhadores a partir dela ou são os maiores ganhadores, né? E, por fim, a última pergunta lá, é do idioma, mudança na linguagem, né? Que mudanças na linguagem estão sendo impostas por novas tecnologias e o que está sendo ganho e perdido por tais mudanças? A discussão que o Postman faz aí com relação à linguagem é porque, vocês lembram, já falei isso para vocês algumas vezes aqui, a linguagem talvez seja uma das nossas primeiras tecnologias. Tá? A linguagem humana, essa que nós utilizamos, os nossos idiomas... eles são uma construção humana, né? E uma construção social. A gente não, se uma criança que não teve contato com pais que tinham uma linguagem já, se for deixada lá para ser criada pelos lobos, ela não vai aprender a falar. Né? A gente aprende... A fala é uma ferramenta, uma tecnologia desenvolvida socialmente, ao longo de milhares, se não milhões de anos. Né? A gente consegue até imaginar como que a linguagem foi sendo desenvolvida desde talvez os primeiros sons mais guturais lá. O ser humano tem essa vantagem de ter uma boca, uma língua, com vias respiratórias que permitem que a gente module muitos sons diferentes. Né? Outros animais não têm essa capacidade, talvez por isso não tenham se desenvolvido intelectualmente tanto quanto nós. Né? Em outras palavras, nós podemos ser, alguns antropólogos dizem isso, que nós somos mais inteligentes, pelo menos aparentemente, do que os outros animais nesse planeta, simplesmente porque nós tivemos a felicidade de ter essa construção, que talvez inclusive outros primatas não tinham exatamente a mesma. Já tem alguma capacidade, mas não exatamente a mesma. Essa construção da nossa boca e do nosso, enfim, do nosso rosto, que permite criar sons distintos. E talvez lá no início, né, ainda quando nós não tínhamos desenvolvido nossa linguagem nem o nosso cérebro, né, pequenas diferenças em sons foram criando as primeiras, talvez um,
um barulho de um jeito fazia outros perceberem aquilo ali está tá incomodando, está tá agradando, né? Ah, e a partir daí nós fomos desenvolvendo isso, mas é algo que foi desenvolvido, tá? Ah, e, bom, ao longo, pelo menos das últimas centenas ou milhares de anos, nós construímos, a própria, nós temos outras tecnologias depois, a própria linguagem, a escrita, né? Permitindo que a gente vá incorporando em cima de conhecimento e inteligência humana de outros humanos que não estão mais dentro de nós, né? E nós tem algumas palavras nessa nossa linguagem que foram adquirindo um significado muito importante, né? Democracia, por exemplo, é uma palavra que para nós aqui no Ocidente, mas para nós desde os gregos, por mais que ela tenha mudado de significado, né, a democracia para os gregos era muito diferente do que a democracia para nós. E eu não sei dizer qual que é mais justa ou menos justa, tá? Eu acho que nós criamos uma democracia hoje que é a tirania da maioria, né? E quando a gente não consegue, enfim, conversar, ela fica sempre assim, sempre 50% mais um mandam e os outros apanham, porque quem pensa do jeito que quem manda agora vai achar que está tudo bem, né? Quem pensa diferente vai achar que está tudo ruim, né? Então, isso não pode ser democracia, mas esse é o significado que nós damos para a democracia hoje, né? Mas notem que as tecnologias afetam isso ainda mais, que hoje a gente fala, por exemplo, numa ideia de democracia eletrônica, que alguns autores defendem que seja uma coisa assim parecida com Big Brother, né? Tem a ideia A, alternativa A e alternativa B, qual você vota? E, paredão aqui, né? Como é que vamos fazer? Como vamos resolver isso? E isso, obviamente, leva numa direção que não é a direção de criação de consensos ou de busca de entendimentos, né? Nós temos uma democracia hoje em que a gente olha para a forma como funciona o nosso Congresso. Tudo bem que está cheio de bandido lá dentro mesmo, né? Nós deixamos isso acontecer, mas a gente olha para a forma amorosa como acontecem as coisas, a construção das leis, a discussão das novas leis, tudo, e a gente diz, isso é pouco eficiente, eu preferia eu mesmo tá emitindo minha opinião sobre tudo. Mas o fato de ter essas construções, vamos dizer, até dessas estruturas que foram, e que ainda assim, em algum grau ainda são a nossa, vamos dizer, a sustentação da nossa democracia, permitem, por exemplo, que a gente não vote, não decida sobre, por exemplo, pena de morte logo depois de acontecer um crime escabroso, daqueles que deixam a população inteira indignada e que fariam todo mundo dizer, não, nesse caso não tem outra coisa só, né? Quando a gente está no calor das emoções, ninguém toma as melhores decisões, né? E muitas dessas decisões tem que ver quais são os pontos favoráveis, quais são os pontos contra, quer dizer, no que uma, vamos dizer, nesse caso, no que a pena de morte ajuda a ter uma sociedade melhor e no que ela pode atrapalhar, tá? Tem muita discussão a ser feita e não existe uma solução única e definitiva, tá? Tem argumentos, sim, eu diria, não só nas duas direções possíveis, em todas as direções possíveis, né? Então, para voltar à questão específica da questão das nossas linguagens, a gente pensa em democracia, a gente usa a mesma palavra, mas nós já estamos pensando nessa democracia eletrônica. Eu prefiro que nem tenha representantes. Por que eu preciso ter representantes para me representar? O representante não está lá. Claro, ele estava lá no passado para te representar, porque você não podia estar lá, tá? Então, por isso que a gente até chamou de representante. Mas ele tinha uma outra função adicional a essa, que era funcionar assim como um buffer, inclusive temporal. Você tinha que falar para o teu representante, ele ia ouvir todos os outros representados, e aí ele ia formular a percepção dele, e aí ele ia representar. Tinha um tempo nisso, né? Que a gente acaba, quando tem uma tecnologia nova, a gente diz, não, a democracia agora pode acontecer instantaneamente. Mas não é uma democracia, é a imposição da vontade da maioria, sem reflexão, sem sequer tentar ouvir porque que a maioria pensa diferente. Tá? Então a gente vai sequestrando o significado das palavras e trocando. Democracia é uma coisa diferente, mas a palavra é a mesma, e ela continua tendo aquele mesmo peso, um peso positivo, assim, de algo que a gente vem herdando lá, pelo menos desde os gregos, e fazendo, supostamente, evoluir. Né? Palavra comunidade, né? O Postman fala em comunidade também, diz assim, nós criamos agora as comunidades virtuais. E o que são as comunidades virtuais? São um conjunto de pessoas que pensam igual, né? Até porque você se une a outros parecidos com você. Só que a noção de comunidade sempre foi exatamente o oposto. Era você constatar que você estava no mundo envolvido por gente que pensa diferente de você, mas que ainda assim tem o direito de conviver, o direito de conviver naquele mesmo espaço. Da mesma forma que você tem o direito de conviver naquele mesmo espaço. O espaço é
o nosso espaço aqui é finito e compartilhado, logo, a noção de comunidade é eu tenho que respeitar o outro para que ele me respeite, por mais que nós pensemos e sejamos diferentes. A gente meio que acabou com essa noção e a gente agora acha que estar numa comunidade é, bom, estar junto com gente que pensa igual a gente. No mundo virtual até dá para fazer isso, né? No mundo virtual você cria a realidade que você quiser, você pode viver só ali, você pode viver, porque não tem espaço físico a ser compartilhado. Ali você vive com quem você quiser. Mas o fato é que, pelo menos até agora, e eu espero que continue assim, né, em termos de garantir que a humanidade, que nós continuamos sendo humanos, né, a gente vive e convive nos mesmos espaços e tem que conseguir operar em comunidade, viver com os diferentes, viver com aqueles que não pensam igual a gente, que não são iguais a gente, mas que ainda assim têm o mesmo direito que nós de usufruir desse único espaço que nós temos, físico. Tá? O Sebastião encontrou ali, tem uma outra palestra do Postman, em que ele fala em sete questões, né? Então ele encontrou aí, possivelmente em algum lugar lá, alguém fala nessa, uma sétima questão, seria o que acontecerá a quem e quem será afetado por essa nova tecnologia quando ela se tornar uma tecnologia obsoleta, uma tecnologia antiga. Nós também temos esse tipo de situação, né? Tem tecnologias que já foram a solução dos nossos problemas e que depois viraram problemas. Mas mesmo tendo virado problemas, ainda tem gente que é dependente delas, ou mais dependente, mais diretamente. Pensa até no próprio táxi, se a gente assumisse que o Uber é a solução para o problema de deslocamento, o táxi vira um problema, né? Em algum momento aqui em Curitiba virou problema, dava briga, né? Mas quem que é afetado por essas mudanças tecnológicas merece ser avaliado também, tá? Então eu recomendo para vocês aí assistirem o vídeo com calma depois. Eu gosto muito do Postman como autor. É claro que para quem, e vocês vão ser gente que vai viver de tecnologia, né? Então vocês precisam de alguma forma que as pessoas estejam entusiasmadas com as tecnologias que vocês geram para que vocês consigam ser valorizados na nossa sociedade. Por outro lado, a nossa sociedade não é só aspectos econômicos, né? Eu acho que nós todos conseguiríamos uma sociedade muito melhor se nós todos refletíssemos mais sobre, eu posso fazer essa tecnologia, eu vou ser muito beneficiado por ela, pessoalmente. Mas é isso que eu quero para os meus filhos, é isso que eu quero para os meus amigos, é isso que eu quero para mim mesmo. Acho que essas reflexões aqui permitem que a gente tenha, pelo menos, a possibilidade de sonhar com um mundo mais humano, um mundo em que a gente não seja determinado pelas tecnologias que nós já fomos capazes de gerar, mas para um mundo em que a gente construa responsavelmente novas tecnologias que nos ajudem a ser melhores. Considero elas um ótimo filtro, tá? Por outro lado, eu olho para a maior parte das tecnologias que a gente gera hoje, e principalmente nós hoje estamos numa situação em que a gente gera tecnologias sem ter mais necessidade delas. Né? Talvez até algum momento aí no século, nem sei se o século XX, pelo menos até o século XIX, XVIII, todas as tecnologias que a gente gerava eram ferramentas para resolver o problema que a gente tinha no mundo. Tá? Algumas semanas, duas semanas atrás aí, a Apple anunciou aquele Apple Vision Pro. Tá? Eu não sei se vocês tiveram a mesma percepção que eu ou se eu só tive essa percepção porque eu sou leitor do Postman, mas a hora que eu olhei para aquilo, eu já parei na primeira pergunta, eu falei, qual é o problema que eu tenho para o qual essa tecnologia é solução? E eu não vi ela sendo solução para nada, né? Então, uma tecnologia dessas, eu jamais teria desenvolvido essa tecnologia, e eu imagino que qualquer desenvolvedor da própria Apple, se fosse um pouco mais reflexivo e crítico, ele nem sequer ia pensar nisso, a não ser que o objetivo seja, bom, seja contrário a todas as reflexões que a gente ia fazer, assim, de que forma eu consigo escravizar o resto do mundo e continuar simplesmente ganhando dinheiro, né? Absurdo aquele lixo, eu vou ser sincero. O navegador só é mais de $1,000. Mas eu não tô falando pelo preço. Mesmo se fosse de graça. Exato. Tá? De graça. De novo, é uma possibilidade da gente escapar definitivamente do, vamos dizer, desse mundo físico em que a gente vive e cada um viver na sua... Nós vamos poder criar, não vai ser mais cada um vivendo na sua bolha, porque a bolha ainda tem mais gente, né? Você cada um vai vivendo na sua bolinha. Cada um está sozinho lá. Aquilo ali. A diferença entre aquilo ali e alguém propor aquilo e alguém propor LSD ou cocaína como soluções para os problemas do mundo, eu acho que é zero. Aquilo ali, a impressão que dá é que você tem uma forma aqui de colocar, né, de se colocar um capacete na sua cabeça e a partir dali viver na sua realidade paralela. Né? E é curioso que
para aqueles de vocês que assistiram o videozinho promocional, tudo que eles estão valorizando são aquelas coisas que a gente, da nossa vida... É, não, não, pelo contrário, né? Estão valorizando lá a mãe falar com a filha, o pai, ficou meio cômico para quem, não sei se vocês assistiram o mesmo clipe que eu assisti, né? Mas um pai com aquele capacete na cabeça tentando chutar uma bola pro filho, né? Já dá aquele chutezinho que tudo bem. Eu chuto mal a bola porque eu sou ruim, eu tenho dois pés bem esquerdos, né? Mas eu digo assim, pô, eu poderia ter botado um cara que chutasse um pouquinho melhor ali para não parecer que nós todos temos dois pés esquerdos, né? Porque, não, de repente, talvez ele ali estivesse se vendo como se ele fosse o Ronaldo Fenômeno chutando a bola pro filho, né? Mas, de novo, não passa por essas perguntas. E acho que a gente precisa um pouquinho mais, sabe? Tá? Nós estamos num momento em que nós temos que, inclusive, decidir que tecnologias ainda faz sentido a gente desenvolver. Né? De novo, até algum tempo atrás, a gente desenvolvia tecnologias que eram ferramentas. A hora que a tecnologia deixou de ser uma ferramenta, e a maior parte das nossas tecnologias de informação e comunicação hoje não são mais ferramentas, ou seja, você não diz desenvolvi isso com esse fim, com esse propósito. Agora, desenvolvi porque dá para desenvolver. Desenvolvi porque é legal. Desenvolvi porque, não sei, eu desenvolvi porque daí você inventa o uso que você quer dar para ela. Eu desenvolvi porque dá para desenvolver e depois você vê como é que você vai usar. Né? Essas são tecnologias que a gente não adota. As tecnologias nos adotam. Né? Nós deixamos de ser, de ter o livre-arbítrio e decidiu o que a gente quer fazer. Quando eu tinha um martelo na mão era para pregar. Eu decidia, opa, preciso pegar um martelo e botar na minha mão para pregar. E note que mesmo assim, a hora que eu tenho um martelo na mão, não tem aquela, tem uma frase que diz assim, quem tem um martelo na mão só enxerga prego? Eu sei, já várias vezes eu martelei parafuso por preguiça, né? De fato, quem tem um martelo na mão, até o parafuso vira prego. Tá? Mas notem, até uma ferramenta que tem um uso muito bem definido, ela, por mais que ela nos convida e nos impulsiona a usar de uma determinada forma, o martelo vai ser usado como martelo, mesmo que você tenha um parafuso na tua frente. Então, de certa forma, já tirou uma parte da minha decisão. Né? Eu agora estou martelando o parafuso. Agora, ainda era uma ferramenta. Talvez eu tinha consciência que estava fazendo a coisa, que não é para aquilo que serve. Agora, quando eu tenho uma tecnologia, como acontece hoje com o nosso celular, por exemplo, para que serve o celular? Eu tenho certeza que a única coisa que não serve mais é para falar. Porque agora eu passo semanas sem falar no telefone. Né? Então, para que ele serve? É provável que o desenvolvedor do celular vai dizer que ele serve para muitas coisas. Cada um vai encontrar o que fazer com ele. Então, eu diria assim, não é que cada um vai encontrar o que fazer com ele. Ele vai encontrar o que fazer com cada um de nós. Tá? As questões do Postman provavelmente teriam nos livrado do smartphone. Mas, enfim, acho que estamos sendo muito reflexivos aqui e a ideia nem é chegar lá onde, vamos dizer, no nível de crítica que o Postman faz as nossas escolhas tecnológicas, a adoção tecnológica da nossa sociedade. Mas para pelo menos abrir um pouquinho a cabeça de vocês e não olhar para a tecnologia como sendo a solução para todos os nossos problemas. Nós podemos ser, em alguns casos, eu tenho a impressão que nós que somos a solução para os problemas da tecnologia, tá? E ela própria já dita o que quer fazer da gente, se a gente não tiver um olhar um pouco mais crítico. Tá joia? Gente, eu desculpe, hoje, né, vocês ficaram aí meio... Sem muita possibilidade de participação maior do que esse chat aí, né? Mas hoje, pela primeira vez, eu estou olhando para o chat, tá? Então, não sei se vocês têm dúvidas, questões, alguma coisa que vocês queiram comentar aí com os colegas. É legal, e a Isabela já teve a oportunidade de assistir o vídeo, pela pergunta que ela colocou lá no início. Então, de novo, pode ser que se a Isabela gostou, eu posso dizer para vocês, é provável que outros de vocês também gostem. Tá? Vale a pena. Uma coisa que eu acho só assim, um pouco desapontante assim, do fato da gente hoje ter tanta coisa disponível na internet. Né? O Postman é um cara brilhante, era um cara brilhante. Né? A gente encontra a mesma palestra dele em vários vídeos hoje na internet, o que mostra... eu diria assim, o fato de alguém ser brilhante não quer dizer que o cara tem condições de preparar 50 palestras diferentes, né? Eu diria que provavelmente ele tinha uma palestra a respeito de cada um dos livros dele, ele escreveu vários livros, né? Eu só acho assim, é uma pena a gente acaba quando a gente vê assim, parece que o cara é repetitivo, não, nós todos somos repetitivos, né? Nós todos, aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente valoriza, a gente tende a falar, né, a falar mais sobre isso. Tem muitos vídeos do Postman na internet, e vocês vão encontrar, inclusive, essa palestra que a gente colocou aí, vocês vão encontrar essa mesma palestra com ligeiras modificações,
que ele deu em várias universidades, mundo afora, ou pelos Estados Unidos afora, né? É, nunca vi nenhuma palestra dele fora dos Estados Unidos, assim, disponível aí no YouTube. Mas vocês vão encontrar muita coisa do post na internet, mas muito vai parecer, pô, mas o cara só fala disso. Ele tá dando a mesma palestra de novo? Eu diria, antes tinha essa possibilidade, né? Ele deu essas palestras todo um tempo que, claro, todas as palestras foram gravadas, mas era assim, era gravada, ficava lá na universidade que gravou, não tinha internet para se disponibilizar para o resto do mundo, e talvez se ficasse disponibilizado para o resto do mundo, assim, alguém fosse dizer assim, nem sei se vale a pena assistir uma outra palestra dele, porque ele vai falar a mesma coisa, né? Essa é uma das dúvidas que eu tenho, inclusive, com relação às nossas aulas, né? Assim, eu fico sempre pensando, será que em alguma aula eu vou conseguir dizer diferente do que das ideias que eu tinha falado para a turma do semestre anterior? Mas ainda assim, eu vejo aqui, continuo vendo e pretendo continuar usando assim, as gravações de aulas anteriores como uma ferramenta pré-aula, porque eu acho que assistir a mesma aula duas vezes também não é tão ruim assim, né? Principalmente no momento em que vocês estão ali estudando, no caso dessa nossa disciplina, os fundamentos da nossa área. O que não entrou na cachola na primeira vez que você viu, de repente entra numa segunda e talvez um semestre para o outro a abordagem seja um pouquinho diferente, né? Mas eu me sinto um pouco como o Postman, assim, que às vezes até a piada é a mesma, né? E depois que gravar uma vez, você fica assim meio pensando, né? Tem que pensar uma piada nova, pelo menos, né? Mas é bom fazer os vídeos para fazer a revisão, né? Eu acho que sim, eu gosto dessa disciplina aqui, ainda mais se vejo dessa, da forma como nós fizemos, eu acho que essa disciplina ficou muito mais inclusiva. De novo, não acho que no segundo período, eu sei que tem um ou outro aí que tá trabalhando, né? Nós temos entre nós que o Tomás está lá, acho que está até mais para frente no curso, tem mais gente que está mais para frente, dessa semana até ficou mais para trás. Isso aqui permite que gente não pode estar presente em sala participe. Também acho o seguinte, para essa disciplina aqui, estar presencial ou estar à distância, dá quase na mesma, seria ótimo se... Eu queria sonhar com um momento que a gente pudesse ter lá no fundo da sala um segundo canhão que mostrasse quem tá na tela. Daí eu ia dizer assim, não quero ninguém escondido, não, todo mundo câmera aberta, né? E aí é como se estivéssemos, digamos, estaríamos utilizando essa tecnologia de uma forma que permitiria o presencial em pessoa e um presencial à distância, né, 100%. Mas eu acho que essa turma aqui foi uma das turmas mais comprometidas que eu tive em termos de... tudo bem, nós começamos lá com 44, acho que tem na sala, né, mas viemos até o fim com, pelo menos toda vez, tinha pelo menos 36, eu acho que deve ter uns 37 alunos aí que estão... Né, então, muito pouca gente desistiu, né, e pelo que eu vi lá, eu não tinha a menor ideia dos resultados de vocês, até fechar agora no começo da semana lá, mas eu gostei das notas em geral, e aliás, eu diria assim, até quem tem nota, o pessoal que está com notas menores, é gente que tem problema mesmo, deixou de participar de alguns, de vários Kahoots, eu diria, né? Nós fizemos 11 Kahoots, vocês notaram lá, eu peguei as 8 maiores notas, só que tem gente que tinha participado só de 6 Kahoots, então quem participou de 6 Kahoots tem 2 zeros lá para contribuir com a nota, puxando a nota para baixo. E quem participou dos 11 Kahoots, aí teve aquela possibilidade de... lembra que eu tinha pergunta? Eu cancelei aquelas perguntas, aquelas que eu disse que ia cancelar. Me deu um trabalho enorme fazer isso, tá? Porque o Kahoot já entrega tudo mais ou menos pronto. Mas eu cancelei aquelas questões. E aí, para todo mundo. Mas ainda assim, eu sempre brinco com vocês, digo aqui que tem situações em que... você tem que saber a resposta que o professor quer, né? Não acho tão errado essa brincadeira, não, porque ao longo da vida você vai ter hora que você tem que saber o que o chefe quer, né? E não é puxar saco do chefe, mas, afinal de contas, ele tem a visão da águia, né? Ele sabe todo ali, você é uma parte, então, se o chefe quer que eu vá naquela direção, eu posso até, devo contribuir, inclusive, com melhorar a própria visão da águia do chefe, né? Mas eu não tenho nenhum problema aqui em dizer para vocês, lá quando eu digo assim, olha, numa disciplina de fundamentos aqui, vocês têm que, primeiro, você marca a resposta que eu quero como professor, tá? Depois você tem o resto da vida para discordar disso, se for o caso, né? Embora, eu diria, muito cedo para discordar de fundamentos, porque as ideias de fundamentos não são as ideias, nem sequer as ideias com as quais eu concordei a vida inteira, né? São fundamentos, são ideias assim, que foram meio que sendo consolidadas na área, né? E fizeram com que muitas decisões tomadas por gente da nossa área dessem certo ao longo do tempo. Então, quando eu digo assim, não é a resposta do professor, tende a ser ainda uma resposta... mas é claro que de vez em quando tinha lá uma pergunta no porque aquela pergunta do McDonald's lá que gerou uma polêmica, porque no livro eu tinha escrito uma coisa que levava a pensar, cancelei aquela questão, mas que levava a pensar uma coisa que, de repente, no vídeo eu tinha falado, é que eu tinha usado argumentos diferentes que permitem as duas, de novo, uma outra coisa que tem que perceber é o seguinte, que não é ciência exata essa parte mais soft da computação, que é a interface com o resto do mundo, né? Pessoas
são um serzinho muito pouco exato. Né? Organizações são muito pouco exato. Né? São muito, não é 0-1, tem um monte de possibilidades no meio do caminho. Então não existem, nunca vão existir decisões só absolutamente corretas e nem decisões absolutamente erradas. Vão existir aquelas decisões que é a melhor decisão que se pode tomar naquela circunstância dentro daquele grupo. Né? Nós vamos ter sistemas que funcionam muito bem para determinadas organizações e se implantados em outras seria uma catástrofe. Mas eu espero que você desenvolva um pouco de sensibilidade para lidar com essas coisas, sabendo que não é ciência exata. Esse lado, pelo menos, da computação, que é a interface entre a máquina e os humanos aqui, está longe de ser algo exato. Né? Bom, hoje, como aqui, eu só estou com o Lucas e o Luiz na sala, nem preciso fazer a chamada, porque depois eu tiro, quem está à distância, eu consigo tirar, ele me gera um relatório. Né? Desculpe mais uma vez aí o fato de ter esquecido o computador em casa, mas pelo menos a gente viu que até se precisar improvisar, a gente consegue aqui, né? Dá para... É uma pena só não ter conseguido fazer o áudio de vocês chegar para a gente. Né? Saber que tem mais uma coisinha que a gente precisa aqui, é uma saída de áudio para fazer essa sala funcionar mesmo com os recursos meio capengas dela, às vezes, né? Tá? Nossa próxima aula de sexta-feira já é aula de apresentação preliminar dos vídeos, né? Eu vou colocar no Moodle amanhã cedo e daí eu aviso vocês pelo WhatsApp lá quando eu tiver colocado, tá? Um lugar para vocês fazerem o upload do vídeo, para quem quiser fazer o upload do vídeo na área. Mas eu acho que vocês podem até, se quiserem, vocês podem já colocar, não. Enfim, pode ser. Eu vou colocar ali para ver se ele faz, se vocês já fazem o upload no YouTube ou coisa do gênero, ou se vocês fazem o upload para mim, mano. Vou pensar hoje à noite como é que eu faço isso. Talvez até prefira que vocês coloquem, que vocês façam upload para mim e daí eu coloco lá dentro. Depois, aqueles que aceitarem e concordarem, pelo menos na versão definitiva lá, fica mais fácil de eu colocar na área do próprio BSI lá. Né? Tá, então, pronto, eu vou criar um link para vocês fazerem o upload desse vídeo preliminar. Tá? E daí, essa primeira apresentação do vídeo é assim, é para vocês, nesse momento, nem sejam assim. Então, sabe, se tiver ainda alguma coisa que vocês ainda querem melhorar, não tem problema. Essa primeira apresentação, assim, eu quero que vocês apresentem o que vocês estão fazendo para fazer um certo benchmark com os colegas, né? Para vocês verem, mostrarem o que vocês estão fazendo e os colegas mostrarem também o que eles já têm, porque de repente pode ser que dali até, né, o tempinho que a gente tenha mais ali para fechar, que vocês consigam, pô, gostei da ideia daqueles caras, né, mexer um pouquinho no nosso aqui, a gente deixa ainda melhor o nosso resultado. Essa ideia de fazer assim, duas entregas, vocês são cobaias para isso de novo. É a primeira vez que eu estou fazendo assim com duas entregas, essa entrega preliminar assim, mais para, não é para tentar nivelar, mas para mostrar para vocês o que outros estão fazendo, às vezes vão ter condições de ainda dar um último sprint, ali, uma última corrida de 100 metros para ainda valorizar mais o trabalho de vocês. Tá bom? Então, gente, hoje ficamos por aqui. Nos vemos na sexta-feira. E amanhã de manhã eu mando para vocês o link para vocês fazerem subir os vídeos. Estou fechando a nossa chamada. O link, ele fica aberto até quando? Hein? A pergunta aqui, o link fica aberto até quando? O link vai ter que ser, vocês vão ter que mandar talvez até uma hora antes da aula. Tá? E aí eu trago o meu computador e a gente toca a partir dele para garantir que todo mundo funcione. Uhum. Beleza?